Um casal se preparando para comemorar seu aniversário estava lidando com seu gato travesso. Antes de sair, eles conseguiram colocar o gato para fora. No entanto, quando estavam prestes a sair em seu Uber, o gato se esgueirou de volta para dentro de casa. O marido retornou para dentro para perseguir o gato, enquanto a esposa, vendo os vizinhos por perto, disse ao motorista do Uber que seu marido estava apenas verificando a mãe dela no andar de cima para evitar revelar que estavam deixando a casa desprotegida. Dentro de casa, irromperam ruídos, batidas fortes, maldições e sons de uma perseguição pelas escadas acima e abaixo. A esposa, tentando manter uma fachada calma, olhava nervosamente entre o motorista do Uber e os vizinhos. Eventualmente, o marido surgiu, parecendo abalado. Ao se aproximar do Uber, ele explicou: Desculpe pela demora. Ela estava bem escondida. Quando finalmente a peguei, ela correu para todo lado antes que eu pudesse prendê-la. Ela está em uma gaiola agora.